Fiz um lanche com pão integral, tomate cereja, pepino, maionese, um pouco de sal e azeite. E para acompanhar, um suco de laranja. Fazer um bolo de banana com achocolatado e canela também. Fazer um bolo de banana, achocolatado e canela. Vou tentar, né, fazer um bolo mais diferente. Duas bananas. Dois ovos, margarina. Deixa eu tirar esse aqui daqui. Eu uso é com sal mesmo, porque eu não compro uma para fazer receita. Uso com sal mesmo. Vou colocar 2 colheres de sopa. Tem temperatura ambiente, então tá molinha. Duas xícaras de farinha de trigo. Gramas de achocolatado. Colocar canela em pó também. Uma colher de chá. Uma colher de chá, acho que tá bom. Ah, açúcar, né? Vou colocar um pouco de açúcar também. Usar aqui também para medir. Mais umas 50 gramas também. 50 gramas? É. 50 gramas. Quero bolo tão doce, que também tem o açúcar da banana, né? Também do achocolatado. Vou colocar aos poucos, vou colocar de 100 em 100 ml.
precisar mais, eu coloco mais. Facilita também deixar os ingredientes perto de você, já separado. O ovo já quebrado. Se for clara, também já está batida. Deixar o mais facilitado possível, que aí sai mais rápido a receita. Deixa a cozinha também mais organizada, mais fácil para limpar. Inicial era de picar a banana, só que pensei, ah, vai dar muito trabalho, vai estar sujando muita coisa. Amasso ela no próprio bonde, eu vou fazer o bolo e facilita a vida, né? Foi aí 200 ml mais ou menos de leite. Você gosta de bolo de banana? Deixa aqui seu comentário. Se tiver sugestão também de outros sabores. Aqui no canal tem outras receitas também. Tem uma playlist, na verdade, com receitas da Luara Dantas. Sou eu. Bom, já ficou bem mais líquido. Agora eu vou ligar o forno para ir pré-aquecer. Agora que o bolo tá. O bolo não, o forno tá esquentando. Vou terminar aqui, né? Mexer mais um pouco para dissolver. O ingrediente misturar tudo. Agora eu vou tentar decorar a forma. Assim por dentro, com banana também. A forma aqui. Pronto. Começar essa aqui pra cá, né? Colocar primeiro no fundo da forma. O que a gente aprende de bom é bom, não é verdade? Coloquei assim, aí sobrou esses pedacinhos. Vou ver se dá pra colocar assim mais pro meio. Alguns pedaços vão ficar com mais pedaços de banana. Pronto, aí ficou assim, só em cima. Deixa eu arrumar aqui. Agora eu vou terminar o bolo, né? Deixar pra cá, trocar. Vou colocar agora o fermento. Uma colher de sopa dessa, né? Uma tampa corresponde a uma colher de sopa. Então eu vou usar essa aqui de medida. E
Eita. Então, uma colher de sopa de fermento. É incrível que eu esqueço, às vezes, o nome das medidas, dos ingredientes, né? Bom, mexer aqui. Pronto. Agora ficou na forma. Não é que tenha sido, que não tenha sido muita massa. As bananas eram grandes, eu acho que se fosse menor, acho que não, acho que deveria ter colocado menos farinha, porque eu acho que colocou muita forma na massa. Acho que eu fiz muita massa para pouca forma, então eu acho que eu deveria ter diminuído um pouco a quantidade na farinha, né? Colocado só 1,5, porque dá bastante, como fala? As duas bananas já rendem dentro da massa, né? Então acho que eu coloquei farinha demais, espero que não transborde dentro do forno, porque isso aconteceu uma vez com o bico, só que não foi com o bolo de banana, foi com outro bolo. E é isso, agora esperar um tempo pra ver se fica bom. Fica pronto? Não. Esperar um tempo pra assar, né? Aí depois eu tiro e mostro pra vocês o resultado. Ficou assim. Ficou mais ou menos 40 minutos no fogo. Eu não achei que ia rachar tudo em cima. Mas tá bom. Agora tá quente, eu vou esperar esfriar pra desenformar e mostrar pra vocês. Ele murchou um pouco. Vou desenformar agora pra mostrar pra vocês. Vou passar a farra aqui pra soltar. Ele tá um pouco morno ainda. Acho que já dá para desenformar já. Suspense. Aí, saiu tudo. Agora eu vou cortar um pedaço. Com a cobertura, né? A banana. Bolo de banana com chocolate. Mostrar mais de perto pra vocês.
pedaço ali cortado.